E aí, galerinha do YouTube, beleza? Eu sou o Mário Gene, sejam todos bem-vindos ao canal MR Marcenaria. Galerinha, para o vídeo de hoje, eu vou estar aqui apresentando para vocês duas taubas machetadas, né? Eu estava aqui dando uma olhada na marcenaria, vi vários pedaços de madeirinha, as quais eu já tinha feito algumas tábuas anteriormente. Decidi pegar elas, comecei a aparelhar, comecei a cortar, só que eu vi que precisava fazer alguns outros pedaços. Então eu utilizei três tipos de madeira para poder compor essa tábua, né? A mais, no caso, fora os pedaços que a gente já tinha aqui guardado. Aí eu utilizei um tronco que eu tinha de IP, um tronco de ninho e um tronco de catanduba, tá? Aí eu cortei tudo bem direitinho, como vocês viram através do início do vídeo. Fiz aquela mesma técnica que eu já apresentei para vocês anteriormente, que você vai lixando para poder deixar a superfície da tábua totalmente perfeita, né? Para poder ter uma colagem, show de bola. Então eu vou aqui apresentar para vocês, tá certo? Por enquanto não vamos nos ater a medida, pois como eram vários pedaços de tamanhos diferentes, né, no caso espessuras e larguras diferentes, eu cortei aqui adoidado, então não vamos nos ater à medida, tá certo? Vou aqui baixar para a bancada, para vocês darem uma olhada, para ver como é que vai ficar, e vamos começar a colagem. Mas antes disso, galerinha, eu peço que você se inscreva no canal, curta e compartilhe nossos vídeos, tá certo? Taca logo o dedo no like no início do vídeo para fortalecer aqui o canal, tá certo? Compartilhe com seus amigos, com sua família, os seus primos, seus tios, enfim, com quem vocês quiserem. Vai ser muito bem-vindo todos aqueles que vierem ao nosso canal, tá certo? Convido também você a participar do grupo ME Marcenaria no Facebook e também seguir a gente no Instagram. Vou estar deixando todos os links aqui na descrição do vídeo. Agora vamos passar aqui para a bancada para vocês verem mais ou menos como é que vão ficar. Pronto, galerinha, as taubas estão aqui já preparadas, né? Prontas para fazer as colagens. Como vocês viram, né? Eu utilizei aqui, ó, o IP, tá certo? Um tronco de IP que eu tinha. Usei aqui essa ninho. O legal do ninho é porque tem dois tipos de variação diferente, ó. Como vocês podem ver, são a mesma peça, mas são duas tonalidades diferentes. Dá um contraste bem legal. Então eu coloquei uma para tauba aqui de um lado e outra do outro, tá certo? Tem aqui essa amarelinha também, que eu não sei qual é o nome, realmente não sei, já me disseram, mas eu acabei esquecendo. Aí tem aqui dois pedaços de catanduba, né? Esse modelo diferente, onde tem esses veios rosas, que eu acho bem interessante. Aí tem aqui um pedaço de maçaranduba, tá certo? E por final, mais outro pedacinho de catanduba. Praticamente as mesmas sequências, né, que tá? Então praticamente também as mesmas medidas, só deu algumas diferenças aqui. Por exemplo, essa parte aqui dessa amarelinha, né, ela aqui é bem grandinha. Esse outro aqui eu só tinha um pedacinho pequeno, né? Então a diferença vai ser basicamente essa, mas as madeiras são as mesmas, os tamanhos também vão ficar praticamente a mesma coisa, tá certo? Vamos estar utilizando aqui a cola da Tight Bond para fazer a colagem dessas madeiras, como vocês puderam ver, né, também. Eu fiz aquela mesma técnica de lixar, assim, ó, a colagem fica, não sei se vocês vão conseguir ver, mas realmente fica perfeito. Perfeito, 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 não fica sem nenhuma fresta. Então, além de ficar uma colagem show de bola, fica super seguro, né? Sem a gente correr o risco de fazer a descolagem. Então vamos passar agora para a colagem e logo em seguida a gente volta. Thank you.
projeto de hoje, né? Nossas duas tábuas de corte. Vou aqui apresentar para vocês. Ó, eu apliquei um ademão de óleo mineral. Deixei 24 horas, né? E vamos fazer agora outra impermeabilização com a mistura aqui de cera de carnaúba, cera de abelha com óleo mineral, tá certo? Uma misturinha que eu mesmo fiz aqui. É, mas como vocês podem ver, ó, já tá um efeito bem legal. Eu finalizei na lixa 1200, então já dá um espelhamento legal, como vocês podem ver. Lembrando que vocês podem melhorar esse efeito, porque quanto mais você subir na lixa, melhor vai ficar, né? O espelhamento vai ficar muito mais brilhoso. Mas 1200 já dá um efeito bem legal, ué. Tá certo? Bem legal mesmo. Lembrando que, ué, coloquei também aqui nosso brasão, né? O nosso logo do canal, tá certo? Ainda tô aprendendo, então tem umas partezinhas aqui que ficou sem pegar direito, tá vendo aqui, ó, não é? Porém, a gente vai aprendendo de acordo com o tempo, tá certo? Vamos fazer aqui uma aplicação, depois vou fazer um polimento na mão mesmo, vou estar utilizando aqui uma franela para fazer o polimento, tá certo? Então, vocês fiquem aguardando aí que a gente volta já. Galerinha, voltamos aqui, né, com nossas tábuas de corte. Vou mostrar aqui para vocês como foi que ficou. Como eu disse, fiz um polimento simples mesmo, só com a franela aqui, ó, passando assim. Mas já ficou um resultado bem legal. Ficou bem impermeabilizada. Trabalho muito bonito. O logo aqui ficou também muito legal. Gostei pra caramba do resultado. Galerinha, como vocês puderam ver, né, foi feita com vários tipos de madeira diferentes. Essa madeira aqui é a IP, ó. E essa aqui também é IP, porém, vocês podem ver que existe uma diferença da tonalidade, tá vendo? Uma é mais escura, né? E outra é mais um marronzinho. Mas as madeiras, ó, IP, essa aqui é a madeira de ninho, essa amarelinha aqui, realmente eu não sei o nome dela. Aí aqui é um tipo de catanduba, aqui é a moura, maçaranduba e outro tipo de catanduba também. Do outro lado também ficou praticamente a mesma coisa. O tamanho aqui dela por completo ficou no tamanho de 30 centímetros por 23. E a outra também ficou do mesmo jeito, com o mesmo tamanho. 30 por 23, tá certo? A espessura dela, ela ficou 2 centímetros certinho. Isso mesmo, 2 centímetros certinho a espessura. Então já ficou um trabalho bem bonito, né? Vocês puderam ver. Esse tipo de trabalho aqui na minha cidade eu vendo na faixa de 80 a 90 reais, mais ou menos isso. Então já dá para ganhar um dinheirinho legal. Dá um trabalhozinho, porém uma machetaria simples, né? Fácil de fazer, bem fácil, por sinal. A gente está utilizando a nossa cola para fazer esse tipo de trabalho, né? A cola Tight Bond. Ela é resistente à água, mas você também pode estar usando a UD-UD, que é uma excelente cola também. Galerinha, convido você a fazer parte do grupo ME Marcenaria no Facebook também e seguir a gente no Instagram, vou estar deixando todos os links aqui na descrição do vídeo. E se vocês tiverem gostado do trabalho de hoje, né, confecção dessa linda tábua de... Acho legal fazer assim, ó, que dá pra fazer... Dá pra refletir, ó, o ambiente, eu acho legal. Então, se você tiver gostado do trabalho de hoje, não se esqueça de dar um gostei, tá certo? Compartilhar o vídeo com seus amigos pra poder ajudar o crescimento do canal. E se vocês são novos por aqui, eu convido você a se inscrever no canal para não perder os próximos vídeos. E eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Fui!